Oi, Miriam. Tudo bem? Então vamos lá. Eu vou começar essa live, que ela vai ficar gravada, né? Hoje é uma live especial que a gente vai começar a semana até a Masterclass Nutrição Avançada em Diabetes. E como o pessoal não está habituado a entrar na live, ela vai ficar gravada, mas o intuito aqui é passar o conteúdo para vocês, tá? Então, sejam bem-vindos à live de hoje. Hoje a gente vai falar de um conteúdo que eu gosto bastante, eu acho super importante, que quase não se fala ao nutricionista, que é o manejo nutricional para lidar com as complicações do diabetes. Oi, Sarita, tudo bem? E com isso, gente, a gente alcançar, né, a excelência no manejo nutricional do diabetes e principalmente ajudar a se destacar na sua área. Tudo bem, Suelen? Sejam bem-vindas, sejam bem-vindas. É uma live especial. Eu sou a Cris Azzolini, então sou nutricionista especialista em diabetes. E ao longo desses anos eu tenho visto como o manejo nutricional adequado pode ser transformador na prevenção e no controle das complicações associadas ao diabetes. Então hoje a gente vai trabalhar nessa live, tentando mostrar para vocês como uma abordagem estratégica na nutrição é um caminho, né? Para uma vida saudável, sem complicações e longeva para os nossos pacientes com diabetes. Então, primeira coisa, gente, que a gente precisa definir e aprender e entender é o que são as complicações em diabetes, tá? As complicações, vocês já devem ter ouvido falar nesse termo, são micro e macrovasculares. Mas a gente não pode esquecer que o paciente também pode ter complicações emocionais decorrente, tá? Não decorrente não só dos seus traumas no período do diagnóstico, mas também pela rotina imposta pelo diabetes, que é extremamente pesada, né? Mas dentre as complicações macrovasculares, e o que que é esse termo, né, gente? É legal a gente entender o que que é esse termo macrovascular. Então, macro vem de grande, né? Grande é macro, é grande, né? E vascular, ele vem de vasos sanguíneos. Então, são complicações dos grandes vasos sanguíneos. E quais são as complicações macrovasculares mais comuns em diabetes e que o paciente pode desenvolver? Então, as complicações macrovasculares começa pela doença arterial coronariana, né? Por isso que o paciente com diabetes, principalmente o diabetes tipo 2, é importante esse entendimento. No diabetes tipo 2, a gente tem mais complicações macrovasculares e menos complicações microvasculares. Tem também? Tem. À medida que o diabetes tipo 2 avança, evolui como doença, as complicações microvasculares também podem ir acontecendo com pacientes com diabetes tipo 2. Da mesma forma que o paciente com tipo 1, ele tem mais complicações microvasculares, porém, ele também pode ter complicações macrovasculares, ou seja,
O paciente com diabetes tipo 1, ele também pode ter um infarto, que é mais comum nesse paciente com diabetes tipo 2, tá? Porque no tipo 2, o que acomete mais são as complicações macrovasculares. E as pessoas dizem assim, ah, o diabetes, eu falo muito isso, né? E o paciente acha, né, que de repente uma pessoa teve um infarto, mas esse infarto pode ter sido em decorrência a complicações macrovasculares do diabetes e acaba sendo uma morte muito precoce. Mas quando as pessoas falam que a pessoa faleceu, falam, ah, ela faleceu porque ela infartou. Ninguém fala assim, ah, ela faleceu porque ela tinha diabetes. Então, é importante a gente deixar claro que essas complicações, principalmente o infarto, é muito comum, tá? E normalmente, se você for procurar o histórico dessa pessoa e perguntar para os familiares, ele tinha diabetes, tá? Então, a doença macrovascular, uma delas, a complicação, é a doença arterial coronariana, ok? E o que mais, né? Que são complicações macrovasculares. A doença arterial periférica. O que que é a doença arterial periférica? É quando os vasos sanguíneos que irrigam os nervos de membros inferiores, as pernas, eles ficam comprometidos, né? E o paciente começa a ter uma doença vascular, tá? E muita dor, muito formigamento. Outra coisa também é o acidente vascular cerebral. Qual que é o acidente vascular cerebral? O AVC, tá? Então, as complicações macrovasculares mais comuns são essas. O infarto, a doença periférica, né, vascular periférica e mas olha, fica caindo mensagem aqui, isso me distrai. E principalmente o AVC, tá? Então essas são as três complicações. Ou agora vamos para as complicações microvasculares. Então micro de pequenos vasos, tá? Vasinhos pequenininhos, então complicações dos pequenos vasos. Quais são elas? A retinopatia diabética é uma, muito comum, né? Os nutricionistas com certeza já ouviram falar da retinopatia diabética. Então a retinopatia diabética é quando pequenos vasinhos da retina são comprometidos e aí esse paciente tem uma dificuldade visual levando a cegueira. Qual outra complicação microvascular? Nefropatia diabética. Também são complicações em pequenos vasos sanguíneos que suprem o rim, tá? E esse paciente pode cursar com uma insuficiência renal, tá? E a neuropatia diabética e o pé diabético, tá? Então, o que é o pé diabético? Também o paciente perde a sensibilidade nos nervos e aí ele perde, não sente dor, o paciente passa a não sentir dor, não ter sensibilidade nos pés. Então, o calçado, se machucar, ele não sente, pode fazer uma ferida. Se ele coloca o pezinho lá num prego, vem a ferida e ele não sente nada, ele não sentiu dor. É, recentemente foi até muito engraçado, né? Engraçado e trágico, não sei o que é pior. O René mostrou uma foto do paciente que ele filmou, que o periquito, o passarinho, comeu o dedo do pé do paciente. Por quê? Ele não sentia. Quando ele pegava no sono, tinha sangue, o passarinho ia lá, comia o dedinho do pé e ele não sentia nada. Então, você veja que a gente pega as mais variadas situações. E a gente fala que
é cômico, mas trágico ao mesmo tempo, tá? Então, o que que a gente precisa saber? O que que a gente entende pelo manejo nutricional no contexto das complicações do diabetes, né? A gente está falando aqui de uma abordagem personalizada. Vocês me escutam todos os dias aqui nessa live falando de abordagens personalizadas no tratamento do diabetes e não somente individualizadas. A gente sabe que a gente tem que ter uma abordagem, sim, individualizada, mas em diabetes ela é personalizada. Vocês escutam muito eu dizer assim: qual é o seu tipo de diabetes? O seu, né? Não defina-se, lógico que definido como doença tipo 1, tipo 2, MOD, LADA, não importa, mas o comportamento do diabetes muda no indivíduo, né? Então a gente diz que cada um tem o seu diabetes. Por isso nós temos que personalizar para o paciente isso, tá? Então, na abordagem personalizada, a gente não só considera os alimentos consumidos, mas também o estilo de vida dos nossos pacientes, os medicamentos que eles usam e as condições, né, gente, coexistentes, a monitorização glicêmica e, claro, as metas pessoais de saúde desse paciente. Só que antes da gente continuar, eu não posso esquecer de dizer para vocês que se você gosta desse conteúdo das lives, não esquece de você se inscrever na Masterclass que a gente vai ter a semana que vem, o Nutrição Avançada em Diabetes, tá? Lá eu vou te mostrar como alcançar a excelência no manejo nutricional do diabetes e você se destacar na sua área, tá bom? Então, não esqueçam de se inscrever. O link tá na bio, mas depois no final do vídeo eu vou deixar aqui embaixo, ok? Então vamos lá, vamos voltar para o conteúdo. Então, gente, é importante deixar muito claro que não se trata apenas de dizer não para doces ou massas ou carboidratos, mas sim é necessário um equilíbrio muito cuidadoso, que busca o quê? Busca otimizar a saúde geral do nosso paciente, prevenir os picos de glicose, gerenciar o peso, tudo enquanto se mantém, obviamente, o prazer de comer, mas desacelerando hábitos que podem ser muito frequentes na rotina dos nossos pacientes, mas que faz com que esses hábitos levem às descompensações glicêmicas e, consequentemente, óbvio, às complicações. Então, veja uma coisa. Eu sempre digo o seguinte: o ser humano, a pessoa humana, ele tem síndrome de super-herói, né? Ele acha que nada pode atingir, que nada irá acontecer com ele. E é assim, o ser humano é assim, nós somos assim. E no paciente com diabetes isso não é diferente. Ele acha que nada vai acontecer com ele, que nenhuma dessas complicações irá atingi-lo. Por quê, gente? Porque tem uma coisa que vocês precisam saber: o diabetes não dói. O diabetes não existe dor. A pessoa, enquanto tem diabetes, mesmo que ele tenha hiperglicemias graves, altas, eu digo que o sangue deles, eu falo para os pacientes assim: você sabia que o seu sangue é igual a uma calda de pudim? Eu comparo o sangue com uma calda de pudim. E é essa calda de pudim que devasta tudo, que devasta, né? Eu falo que por onde ela passa, ela vai arrebentando tudo. Então, para que isso? Eu falo dessa forma tão simples, comparando com a calda de pudim, para mostrar que, apesar de ele ter um sangue hiperglicêmico e que tem essa calda de pudim e que tá devastando tudo lá dentro, ele não tem dor. Então, ele tá bem.
Ele fala assim: nossa, mas eu tô bem, eu não sinto nada. Enquanto ele não sente nada, tudo lá dentro do corpo dele está sofrendo imensamente para manter a homeostase, a vida, né? Só que a gente precisa trazer essa noção para eles. Porque senão, gente, as coisas, as complicações aparecem e depois que chegaram, elas são irreversíveis, né? É lógico que não são todos os pacientes que pensam assim: nossa, eu, nada vai acontecer comigo. Mas a grande maioria, sim, tem os superconscientes, né? A gente sempre tem aqueles pacientes com medo, medrosos, os superconscientes, né? Esses são os melhores de tratar. O nosso grande desafio tá nos pacientes que não têm essa consciência. E por isso, a oportunidade aqui é imensa, tá? Porque através da nutrição super bem planejada, né, e personalizada para aquele paciente, é possível, então, a gente não só prevenir as complicações como a neuropatia, a nefropatia, a retinopatia, mas em alguns casos também é possível mitigar os efeitos dessas condições e colocar o paciente nessa jornada, né? Histórias de sucesso abrangem desde pacientes reduzindo drasticamente a sua medicação e até, gente, a remissão do diabetes e muito mais ainda, se ele já tem complicações, amenizando sintomas de forma impressionante e prevenindo os danos, né, que são absolutamente permanentes. E é, gente, mostrando as vantagens do bom controle, do autogerenciamento do diabetes, que ele se mantém aderido ao tratamento e fiéis a você, tá? É lógico que a gente sempre vai ter os obstáculos. A resistência do paciente em adotar as mudanças, ou a dificuldade de se adaptar às recomendações, né? E, obviamente, às vezes até por cultura, né, gente? A gente, culturalmente, nesse país inteiro, nós temos uma alimentação muito diversa. Então, é muito importante que você respeite a cultura desse paciente. O que que tá errado? O que está errado é a gente insistir em mudanças drásticas e rápidas na dieta, né? Sem considerar a capacidade de adesão dos nossos pacientes, sem considerar o que ele sente, os seus sentimentos em relação à comida. Isso é super importante, né? Qual que é o caminho correto, né? A gente tem que buscar esse caminho correto, né? O caminho correto é o outro lado. O caminho correto, ele vai envolver a educação continuada desse paciente, um apoio emocional. E quando eu falo de apoio emocional, gente, esse apoio emocional é da rede de cuidados, de cuidadores, né, desse paciente, que envolve a família, todos os profissionais de saúde que atendem esse paciente. Então, quando o paciente sentar aqui na sua frente e quiser falar dos seus sentimentos, das suas emoções, que nem disse a minha aluna: ai, Cris, a paciente só queria falar da separação dela e eu tava doida para falar tudo que eu tinha para falar e eu não consegui orientar ela. Sim, você não tem que orientar ela, você tem que escutar o que ela tá falando, porque aquele momento é aquilo que é mais importante, relevante para ela, tá? Isso é importante a gente entender. Então, esse apoio é fundamental
fundamental para o processo, tá? Manter o envolvimento desse paciente no processo de tomada de decisão, porque sim, ele também tem que tomar decisões em relação ao tratamento dele. Então, ele precisa fazer parte desse processo todo. Não é você criar um tratamento para ele em que ele não se envolva no tratamento. Aliás, vocês são duas pessoas que têm que estar envolvidos totalmente nesse processo, tá? Principalmente para adesão. Então, isso cria, sim, um tratamento nutricional sustentável, que o paciente não só pode seguir, mas ele deseja seguir. E é esse é o ponto, gente. Ele precisa desejar, tá? Seguir. E outra coisa, a gente sempre tem que buscar um motivo no paciente. Você tem que entender pelo qual motivo que ele está sentado na sua frente. Quando ele falar que ele está na sua frente para controlar o diabetes, você tem que entender que o motivo não é o controle do diabetes. O motivo dele é controlar o diabetes por... Tem que continuar a frase para ele. Por que você quer controlar o seu diabetes? Para vocês entenderem o que ele pensa em relação a isso. Ele tem um motivo pelo qual ele quer controlar o diabetes, tá? Então, o controle do diabetes, ele não vem sozinho, ele vem com o motivo. Quando vocês entenderem o motivo pelo qual o paciente está vindo controlar o diabetes, vocês vão ter uma adesão muito maior desse paciente ao tratamento. Mais fácil será de você colocar ele na jornada, né? Agora, gente... O que leva o paciente a ter complicações micro, macrovasculares? E o que leva esse paciente não alcançar o controle da glicemia? Vocês já pensaram que isso está tudo interligado, né? Primeiro que... Maior causa das complicações micro e macrovasculares no paciente com diabetes é, sem dúvida nenhuma, a hiperglicemia. E a hiperglicemia é consequência de vários fatores juntos, né? Então, nós podemos ter hiperglicemias por aplicação errada da insulina. A gente pode ter hiperglicemia pelo fator doença. Hiperglicemia porque medicamentos não estão ajustados, hiperglicemias na TPM, hiperglicemias por estresse emocional, hiperglicemias por alimentação. Então, vocês sabiam que existem mais de 40 fatores que levam o paciente a ter hiperglicemia? Mais de 40, eu citei 6. Mais de 40, vocês têm noção disso? Então, as complicações em diabetes vem pela hiperglicemia e pelo que causa a hiperglicemia, né? Por que esse meu paciente come em excesso? Será que ele tem uma compulsão? Será que ele tem uma desregulação, uma inflamação hipotalâmica e faz ele comer mais e, em consequência disso, leva ele a hiperglicemias? Vocês entendem a jornada que vocês precisam percorrer? Essa jornada de entendimento é fundamental, porque senão vocês não vão conseguir chegar naquele ponto em que o paciente tem que se manter nessa jornada, né? Aderido ao tratamento. E essa adesão ao tratamento, gente, eu não tô falando só da fidelização do paciente ao seu consultório, é a adesão dele ao tratamento e a aceitação da doença. Então, tudo isso que leva à hiperglicemia, e a hiperglicemia leva a complicações, tá? Por que que a hiperglicemia leva a essas complicações? Pelo simples fato que na hiperglicemia nós temos produto de glicação avançada,
não é? Nós temos ali, num paciente que tem excesso de glicose, AGEs, produtos de glicação avançada, que são devastadores para todos esses vasos, para a parede dos vasos sanguíneos dos nossos pacientes. E aí vai sendo devastador em tudo. Então, eu vou dar um passo para vocês. E outra coisa, gente, que eu nunca vou cansar de falar. Para você manter esse paciente na jornada e colocar um passo a passo para ele aderir ao tratamento. E como eu disse para vocês, né, anteriormente, esse paciente, ele precisa de passos sequenciais, sem mudança drástica na vida. Você tem que colocar passos que ele consiga executar e que ele deseja executar. Mas para ele desejar executar, você tem que entender o motivo pelo qual ele busca o controle do diabetes, tá? Isso é fundamental. Agora, se a gente tem uma produção enorme, né, pela hiperglicemia, de produtos de glicação avançada, o que precisamos ter no nosso planejamento de tratamento para amenizar esses efeitos devastadores do produto de glicação avançada? Primeiro passo é sim diminuir essa glicemia para produzir menos, né? AGEs, a gente precisa disso. Mas você também precisa saber o quanto essa alimentação dele, né, o que ele come no dia a dia, tem de antioxidantes, por exemplo. Lembrando que você precisa identificar, é diferente de suplementar, tá? Porque em diabetes é um passo de cada vez, ok? Então, o primeiro passo, gente, que eu quero dar aqui para vocês começarem a executar e incorporar isso no tratamento, né, do paciente com diabetes, é você incorporar aquele bom e velho diário ou recordatório alimentar para os pacientes com diabetes, registrarem não apenas o que eles comem, tá? Mas como eles se sentem, física e emocionalmente, para vocês começarem a identificar os motivos pelo qual ele precisa do controle glicêmico. Ele irá dar as respostas para vocês. Então, a gente precisa sair da caixa. Tem que sair da caixinha, tá? Quando a gente vai entregar um recordatório alimentar para o paciente com diabetes, não pode ser só um recordatório para ele anotar o que come, né? Ele tem que anotar o que come, ele tem que anotar as glicemias e ele tem que anotar como se sente. Como ele está sentindo e o que é, como ele está se sentindo fisicamente, mais cansado, menos cansado, mais sonolento, menos sonolento, dormiu bem à noite, não dormiu bem à noite, né? Como que está isso para ele? Está, tô doente, não tô doente, tô gripado, não tô gripado, tenho dor de garganta, tô dor de garganta, tive dor de cabeça, não tive dor, sabe? Isso são as manifestações físicas, tá? E as manifestações emocionais? Fiquei com raiva, fiquei triste, fiquei brava com meu marido, fiquei com raiva da minha mulher, tava estressado com as crianças, fui estressei no trânsito, briguei no meu trabalho, sabe? Isso são as manifestações emocionais, né, que o nosso paciente tem. Tudo isso leva à hiperglicemia. Junto no recordatório alimentar, a gente precisa, né, a anotação alimentar desse paciente para você identificar
Por que que não é para você sair dando dieta? Você tem que identificar se esse paciente, ele já consome antioxidantes. E você vê o quanto você precisa aumentar em antioxidantes essa dieta desse paciente ou a sua conduta nutricional. Vou falar em dieta, que muitas vezes a gente não dá um plano alimentar, mas a gente melhorar a conduta nutricional desse paciente e ele entender os porquês, os motivos, né? Então, você já tem aqui nessa live vários motivos para você explicar para o paciente por que a alimentação dele precisa ser rica em antioxidantes. Eu já te dei vários motivos aqui e você precisa deixar ele ciente desse motivo, né? Então, quando ele for dar uma mordida numa folha, sei lá, de rúcula, ele vai lembrar: nossa, a doutora disse que eu preciso comer rúcula porque vai melhorar as minhas glicemias, né? Então, isso é motivo que você dá para ele aderir, entendeu? Eu falo que, na minha visão farmacêutica como nutricionista, eu olho para o alimento, que é a minha ferramenta de trabalho hoje, não é mais medicamento, como tratamento. E o paciente precisa entender isso, né? É muito fácil para as pessoas tomarem remédio. É muito difícil os pacientes se alimentarem direito, não é verdade? Então, quando você muda a sua visão para a nutrição e o paciente começa a olhar para a nutrição como tratamento que vai beneficiar e é adjuvante ao tratamento do diabetes, que só vai trabalhar em conjunto, ele sabe qual é o motivo que ele tem que fazer aquilo e cumprir aquilo. E você mantém o paciente na jornada, entendeu? Então, sempre lembrem disso. Que o que é o recado aqui agora, hoje? Manter o paciente na jornada é você entender desse paciente de forma integral, entender que ele é um ser humano e que por conta do diabetes ser uma doença metabólica, vários pequenos detalhes desse paciente fazem com que as metas glicêmicas dele fujam das mãos tuas e da dele. Então, a gente precisa trazer ele sempre para a jornada. Outra coisa é entenda os motivos pelo qual ele busca o tratamento, porque é aí que você vai fidelizar seu paciente. E coloque ele na jornada em passos pequenininhos, explicando para ele os motivos pelo qual ele tem que seguir aquilo, né? Mas agora eu quero ouvir de vocês, né? Eu vi que entrou algumas pessoas aqui, eu não sei se são nutricionistas ou não, ou são pessoas que têm diabetes. Bom, diabetes, todo mundo, diabetes, o paciente com diabetes, pessoas com diabetes, todo mundo conhece um, né? Ou conhece um, ou tem alguém na família, enfim, né? Sempre tem alguém conhecido que tem diabetes. Mas tudo isso que eu falei aqui pra vocês, fez sentido pra vocês, gente? Hein? Fez sentido? O mais importante é que vocês saiam daqui com essa mensagem, né, gente? Que a gente precisa trabalhar e identificar os padrões dos nossos pacientes para personalizar ainda mais o tratamento nutricional, tá? Ficaram com alguma dúvida em relação a isso, gente? Oi, Renata! Saudade de você! Tudo bem? Renata, uma aluna do NAD também. Que bom que você gostou, Rê. Que legal. Então, essas lives são realmente para trazer informações, gente, que vão ser sempre complementares, né? Ao tratamento clínico, né? Juntamente para a sua prática clínica do dia a dia. É para isso, né? Às vezes a gente precisa de
novas, de renovar, né? Às vezes as nossas ferramentas, né, de abordagem com o nosso paciente. Então, sempre é bom escutar, tá? Então, eu vou encerrar o nosso encontro de hoje. Eu espero que isso esteja clareando aí para vocês, né? Que essas ideias clareiem vocês para a prática clínica com o manejo nutricional do diabetes, que seja um manejo nutricional inteligente, personalizado e essencial no combate às complicações do diabetes, tá? Então é isso, não se esqueçam de se inscreverem na Masterclass Nutrição Avançada em Diabetes. Eu quero agradecer imensamente por vocês participarem, estar aqui, que essa live sirva como um impulso, tá? Para vocês aprofundarem as suas práticas e realmente fazerem a diferença na vida dos pacientes com diabetes, tá? E não esqueçam, então... Oi, Gu! Tudo bem? Que as inscrições do Nutrição Avançada em Diabetes estão abertas, né? E se você quer aprender mais sobre o manejo nutricional do diabetes e a se destacar na sua área, comenta aqui embaixo, eu quero, que eu vou mandar o link de inscrição para vocês. E a nossa Masterclass acontecerá de 18/4 às 19 horas, tá? Mas amanhã é sábado. Vocês estando aqui ou não, eu irei passar conteúdos, tá? Mas, como eu sempre digo no meu mega ditado, professor sem aluno não é ninguém. Então, por favor, estejam presentes, apesar de ser sábado. Será o meio-dia, tá bom? Beijinho pra vocês. Fiquem com Deus.